Olá, tudo bem? Hoje vamos falar sobre metodologia científica. Você sabe o que é metodologia científica? Você sabe como a metodologia científica pode ajudar você na sua pesquisa científica? Se não, esse é o vídeo feito para você. Então já aproveita, curte o canal e vamos juntos descobrir o que é metodologia científica? A metodologia científica é o conjunto de processos escolhidos para investigar um fenômeno com rigor científico. Mas você sabe qual é a diferença entre uma pesquisa científica e o conselho da sua avó, do seu vizinho, do seu amigo? Então, aquela velha história, toma chá de boldo, ajuda na dor de estômago, será que é verdade? São os métodos e as técnicas científicas a partir de uma metodologia que o pesquisador pode testar, verificar e comprovar os fenômenos de forma científica. É comum que os estudantes não compreendam o que é metodologia científica à primeira vista e acabam confundindo conceitos. Contudo, depois desse vídeo você vai entender muito mais. Eu sou o professor Marcos Costa e nós aqui da Medicer estamos ávidos por trazer mais informação e formação de qualidade para você. Então já clica aí, curte, comenta e compartilha esse vídeo. E vamos lá! Vamos entender o que a metodologia científica pode ajudar a sua pesquisa científica. Então vamos lá! Quando você está fazendo seu TCC, sua monografia, sua dissertação ou tese, fica sem dúvida em qual metodologia eu vou aplicar, porque eu preciso chegar a um determinado resultado a partir do teste de hipóteses. Isso já é um procedimento científico. Mas, de fato, a metodologia científica é o quê? Ele é um conjunto de processos de um trabalho acadêmico. A partir da metodologia, a pesquisa ela ganha autenticidade, confiabilidade e valor científico. Vamos explicar melhor. A pesquisa científica é qualquer pesquisa científica vai se investigar um problema. Por isso, os professores geralmente dizem, ache o problema do seu tema. A metodologia científica é, portanto, os procedimentos que você vai usar para investigar esse problema e chegar a determinados resultados. Para isso, a metodologia científica ela tem a descrição dentro do seu trabalho de conclusão de curso. E essa descrição começa pela definição de quais são os procedimentos que serão utilizados para a coleta e para a análise dos dados. Isso não significa que existe um conjunto de diretrizes imutáveis, que são sempre as mesmas. Longe disso. Diferentes trabalhos e projetos científicos podem aplicar diferentes técnicas e procedimentos científicos. E então, cada metodologia científica pode ser diferente em cada tipo de trabalho científico, ok? Para descrever o tipo de metodologia científica, nós vamos ter que classificá-las. Então é muito importante saber qual é a classificação daquela metodologia. E para isso, nós temos diversos tipos de pesquisa sendo realizadas. Então vamos lá. Para isso, vamos analisar a abordagem, a natureza, os objetivos de pesquisa e os seus procedimentos técnicos. A metodologia científica, ela pode ser, portanto, classificada teoricamente a partir dessas estratégias. E vamos retomar alguns conceitos teóricos que vão embasar essas estratégias. Vamos lá, então? Então, quanto à abordagem, quais são? São três tipos, a qualitativa, a quantitativa e a qualiquante, ou a mista. A abordagem refere-se a partir do quê? É o caminho para compreender objetos de pesquisa. E elas podem ser desses três tipos que eu expliquei, quantitativa, qualitativa e a combinação de ambas. A qualitativa é a busca para compreender os fenômenos a partir de sua explicação e motivos. A interpretação e análise dos dados, ela significa o como esses dados trazem respostas para aqueles dados, ou seja, de forma qualitativa, levando em consideração a subjetividade, as nuances que não são quantificáveis. Já a quantitativa, ela busca a explicação a partir de fenômenos que são metrificados e padronizados, ou seja, números. A análise é feita a partir da classificação desses dados, a partir das suas métricas e padrões. Para isso, costuma-se usar gráficos, tabelas, porcentagens e análise estatística. De forma geral, elas são padronizadas com questionários e é mais comum nas ciências exatas. A qualiquante é a pesquisa que une as duas pontas, ou seja, ela vai trazer tanto elementos da pesquisa quantitativa quanto os elementos da pesquisa qualitativa.
De forma geral, se divide em duas partes a análise. Na primeira parte, se faz a análise quantitativa dos dados. E depois passa a análise mais subjetiva, com nuances, da análise qualitativa. Quanto à natureza, ela se relaciona à contribuição de suas conclusões à ciência. Elas podem ser básicas ou aplicadas. A pesquisa básica, ela objetiva gerar conhecimentos novos para o avanço da ciência. Por isso, ela é mais teórica. Ela não se preocupa tanto com a aplicação desses conhecimentos, mas sim com a contribuição desse conhecimento para o avanço da ciência de forma geral. Geralmente, elas têm uma discussão sobre verdades e valores que são universais. E elas têm uma progressão mais a longo prazo. Já a aplicação, ela objetiva gerar conhecimentos novos também, só que com foco na aplicação imediata desses conhecimentos in loco, ou seja, num contexto específico na sociedade. Portanto, há uma preocupação na aplicação prática dessa pesquisa. De forma geral, as pesquisas aplicadas envolvem interesses específicos de um lugar determinado. Quanto aos objetivos, nós também temos diferentes tipos de metodologias e pesquisas. Então vamos lá, temos a pesquisa que é a exploratória, a descritiva ou a explicativa. Quando a pesquisa é exploratória, ela tende a investigar um fenômeno que ainda é recente, que tem ainda pouca familiaridade com a literatura. Então quando eu vou estudar então na selva amazônica, um tipo de planta que ainda foi pouco estudada, estou fazendo uma pesquisa exploratória. Temos a pesquisa descritiva. A pesquisa descritiva, ela traz características sobre o objeto que está sendo estudado na literatura. Então, ela analisa a relação entre as suas variáveis, ela traz contribuições sobre como aquele fenômeno acontece e o contexto em que acontece. Geralmente, ela aumenta o conhecimento sobre aquele objeto. A pesquisa de caráter explicativo é aquela pesquisa que traz um aprofundamento teórico e prático sobre aquele conteúdo, sobre aquele tema. Para isso, ela está muito presente em mestrados, doutorados, porque que se investiga os motivos, as razões de estar acontecendo aquele fenômeno. Por isso, ela exige um maior nível de complexidade. Ela encontra-se em dissertações de mestrado, teses de doutorado. A preocupação central desse tipo de pesquisa é identificar e explicar fatores que contribuem para a ocorrência de determinados fenômenos. Viu quanta coisa tem sobre o objetivo da sua pesquisa e como isso se aplica quando você vai, de fato, fazer a sua metodologia científica? Agora nós vamos falar sobre os procedimentos que você vai aplicar, os seus procedimentos técnicos e como que isso pode ser inserido em sua metodologia científica. O que são os procedimentos técnicos? São as características práticas de uma pesquisa. Ou seja, quais são os procedimentos que de fato eu vou aplicar para conquistar aqueles dados? Então, quanto aos procedimentos técnicos, nós temos pesquisa bibliográfica, documental, experimental, ex post facto, estudo de coorte, levantamento, estudo de campo, estudo de caso, pesquisação e pesquisa participante. Ufa, são muitos procedimentos possíveis, né? E esses são só alguns. Vou explicar eles. A pesquisa bibliográfica é a mais comum, analisa as fontes que se falam sobre aquele tema, geralmente artigos, dissertações, teses, doutorados. A pesquisa documental, por sua vez, ela se refere à natureza das fontes, ou seja, ela vai a documentos, por exemplo, cartas, diários, regulamentos, ofícios e leis. A pesquisa experimental, por sua vez, ela é realizada a partir da delimitação de objeto de estudo, a seleção de um objeto e das variáveis que o compõem, que são capazes de influenciar. A partir de então, decide-se a forma de controle e de observação dos efeitos que a variável produz nesse objeto. Geralmente acontece isso em ciências biológicas, em testes de laboratório, por exemplo. A pesquisa ex post facto, ela significa o quê? É a pesquisa a partir do fato passado. A pesquisa ex post facto, ela é realizada em movimento posterior aos fatos e tem como objetivo analisar a existência de relações entre as variáveis. Em outras palavras, esse tipo de pesquisa tem o objetivo de analisar os impactos de um fato passado no tempo atual. O estudo de coorte. O estudo de coorte ocorre a partir da análise de um grupo de pessoas com características em comum. A análise desse grupo vai constituir uma amostra, e essa amostra vai mostrar as características desse grupo. O levantamento, por sua vez, é um questionamento direto com pessoas relevantes ao objeto de pesquisa. Após a coleta, é feita uma análise quantitativa dos dados obtidos.
A partir do levantamento, geralmente, são feitos com integrantes de um grupo de pesquisado. Obtém-se um censo, por exemplo, o censo do Brasil, da população brasileira, que acontece a cada 10 anos. Temos também a pesquisa de campo, que é uma análise mais aprofundada dos dados coletados de determinado grupo de pesquisa. Assim como o levantamento, também é feito questionários diretos às pessoas relevantes ao objetivo da pesquisa. O pesquisador ela realiza, então, pessoalmente a sua pesquisa, em loco, em que ocorre esse fenômeno. É um procedimento que exige bastante disponibilidade do pesquisador. O estudo de caso. O estudo de caso, por sua vez, é um estudo profundo, exaustivo de um ou de poucos objetivos. Dentre os propósitos do estudo de caso, verifica-se a intenção de explorar, descrever situações reais, formular hipóteses, desenvolver teorias, explicar variáveis de causa de um fenômeno complexo. E temos, então, também a pesquisação. A pesquisação acontece quando os pesquisadores se envolvem ativamente, de forma cooperativa, participante, com um grupo de pessoas do fenômeno. É uma pesquisa em ação, em que o pesquisador está em ação. A pesquisa participante, ela acontece quando o pesquisador, né, se envolve com o objeto de estudo e sua própria realidade. Como, por exemplo, como uma comunidade estudada para analisar os dados de sua própria realidade. A pesquisa participante, ela tem um caráter participativo, como o nome diz, e ela objetiva o quê? A transformação social para o grupo de estudo. Vimos quanta coisa tem no método científico, quanta coisa nós temos dentro das relações. Além disso, o método científico é um caminho sistemático que você pode aplicar na sua metodologia científica. Ou seja, quais são os procedimentos que eu vou adotar, os padrões, as regras, para que eu chegue às conclusões? Nós temos diversos métodos científicos. Vou explicar alguns deles. O método indutivo. O método indutivo é baseado na experiência, ou seja, a partir de dados particulares que se obtém-se as conclusões gerais sobre determinado fenômeno, ou seja, do específico para o geral. Um exemplo da pesquisa disso é a intenção de votos em uma eleição. Parte de um grupo específico para se analisar as tendências que estão no grupo em geral, certo? Isso é um tipo de método indutivo. O método dedutivo, ela parte dos dados gerais para inferir as conclusões em casos específicos, ou seja, parte-se do todo para o particular. Um exemplo de aplicação disso é a Constituição Federal. Parte-se de uma lei geral e universal para se aplicar em casos específicos na sociedade. Temos também o método histórico. Ele é focado em investigar conhecimentos, ações do passado para entender a influência que exercem no presente. Um exemplo disso é a investigação dos impactos da aplicação do Plano Real na economia atual do Brasil. Temos o método comparativo. O método comparativo é o que tenta analisar os pontos similares e os pontos de diferença entre indivíduos e fenômenos. O método tipológico é um método que o pesquisador cria um modelo ou um tipo ideal para se estudar e compreender determinados fenômenos sociais que são complexos. Como você vai escrever a sua metodologia científica no seu trabalho científico depois de tudo isso que você teve de informação nesse vídeo? Então, a primeira coisa é a atenção de descrever e contextualizar cada item da metodologia. Não se deve apenas apontar cada um deles, mas se explicar por que você está usando esse método, essa abordagem, essa natureza de pesquisa científica. E para isso nós vamos criar uma espécie de roteirinho para ajudar vocês. Lembro que na Medicine nós já temos vários templates de projetos de pesquisa, de artigo científico que você pode utilizar. Vai lá no nosso blog que você vai ter muito mais informações. Mas bora aqui comigo que vamos delinear agora quais são os principais itens que você tem que colocar na sua metodologia científica, seja na sua dissertação, na sua monografia, no seu TCC. Defina o tema da sua pesquisa. Definido o tema, você vai fazer a pesquisa bibliográfica sobre ele, o que já se falou sobre ele. Você deve verificar quais são as pesquisas que já foram desenvolvidas sobre o tema, ou então as pesquisas que influenciam esse tema. E aí você vai identificar qual é a cultura de metodologia científica que está sendo aplicada sobre aquele tema. Se é mais de caráter descritivo, se é mais exploratório ou explicativo. Delimitado o problema e como ele é estudado na literatura, é melhor agora você definir qual vai ser a sua pergunta norteadora. Isso mesmo. É a pergunta da sua pesquisa vai responder.
Esse é o seu problema de pesquisa. Estabeleça então uma justificativa da sua pesquisa. E você também precisa saber o motivo de você estar realizando essa pesquisa. Qual o impacto que ela vai trazer na sua área de estudo? Essa é a justificativa da sua pesquisa. Feito isso, você vai estudar a natureza da sua pesquisa. Chegou a hora de definir como será a metodologia do seu trabalho. Em primeiro lugar, você precisa delimitar a natureza da pesquisa, se ela será básica ou se ela será aplicada. Depois, os objetivos da sua pesquisa. Você precisa descrever, é uma pesquisa exploratória ou é uma pesquisa explicativa. Você vai ter que definir. Depois você vai definir o tipo de abordagem da sua pesquisa. Você deve definir se os trabalhos foram dados da seguinte maneira: se os dados foram analisados de forma quantitativa ou qualitativa, ou mista. Lembre-se que essa abordagem, uma não exclui a outra. Elas podem acontecer simultaneamente. Observados esses aspectos, é muito importante você agora falar quais são os métodos que você vai utilizar. Método indutivo, dedutivo, tipológico, histórico. Qual é o método que você vai aplicar? Isso é importante você colocar, ou método comparativo, por exemplo. Depois, as técnicas de pesquisa que você vai aplicar. Quais são os procedimentos técnicos que serão aplicados para a coleta dos dados? Ou seja, qual é a finalidade do método, abordagem que você vai colocar e qual é o procedimento que você vai aplicar esse método? Ou seja, você vai estudar pesquisa de campo, estudo de caso, pesquisação. Qual é o tipo de procedimento que vai ser aplicado? Desde a revisão bibliográfica até a pesquisação. Ufa, tanta coisa para dizer, não é verdade? Então, feito tudo isso, você vai ter a sua metodologia. Então é importante que você observe diversos pontos que nós expusemos durante esse vídeo e revise, veja várias vezes, compartilhe com seus colegas para que mais pessoas possam ter acesso a essa informação. Muito obrigado e até a próxima!